Oi, eu sou a Maria e você está no Maria Quer Viajar. Hoje a gente vai discutir 5 dicas para você comprar online tranquilo, sem problema de ser violado, de ser clonado, de levar golpe, todas essas coisas. E fica até o final do vídeo, porque a dica 5 é super importante. Eu tenho certeza que na hora de comprar algum produto online você já passou por isso e não soube o que fazer, e a gente vai trazer a solução para você hoje. Como sempre, eu vou deixar na descrição do vídeo ou vou fixar como primeiro comentário do vídeo a minutagem para vocês saberem certinho aonde começa cada dica, porque às vezes futuramente você quer rever, visitar, aprender de novo alguma coisa, você vai só naquela dica específica, não precisa assistir o vídeo todo, beleza? Vamos para a primeira dica. Dica número 1. Sempre que eu vou comprar um produto online, principalmente se for uma loja nova, uma loja que eu nunca comprei, que eu tô ali inseguro de saber se vai dar certo ou não, eu procuro grupos de Facebook da minha cidade. Aqui na Irlanda, por exemplo, vou falar a minha experiência, eu moro em Dublin. Tem vários grupos de brasileiros no Facebook, onde eles trocam várias informações relevantes. Então eu coloco lá, gente, eu queria comprar na loja tal, só que alguém já comprou? Vocês tiveram experiência? Quais são as perguntas que eu faço na hora que eu vou pedir ajuda? Como que foi a sua experiência de entrega? Quantos dias demorou? Como que foi o processo de pagamento? Se deu tudo certo pra você? Alguém teve problema com o produto? Precisou devolver o produto? Foi difícil? Como que foi o processo da devolução? Deu certo? E a última pergunta, a qualidade do produto. Era o que você esperava? Por exemplo, se foi roupa, era um tecido bacana? Se foi o eletrônico, funcionava de direitinho, era realmente aquilo que o produto vendia, fazia divulgação ali no site. E nessa troca de informação você vai ver um feedback real de pessoas, consumidores ali que compraram naquela loja, você vai saber o que aconteceu. Se você não quiser esse caminho, eu vou te dar um segundo caminho, que são dois sites onde você pode pesquisar, são sites em que os consumidores se reúnem para discutir sobre aquela marca. No Brasil, você tem o Reclame Aqui, que basta você pesquisar o nome da marca ali, que você já vai encontrar avaliações positivas e descrição de experiência de consumidores. E se você estiver fora do Brasil, aqui na Europa, a gente usa o Trustpilot, que funciona exatamente como Reclame Aqui, então você pode entrar lá também, encontrar os consumidores e ver as notas que eles deram e como foi a experiência deles. A dica número 2 é sobre como você vai efetuar essa compra. Na hora que eu vou fazer uma compra, eu nunca compro numa Wi-Fi ou uma rede de internet pública. Então, por exemplo, se eu tô numa lan house, se eu tô numa biblioteca, num shopping, eu jamais vou efetuar uma compra usando a internet desses locais. Por quê? Porque como é uma internet pública, né, um serviço de internet público, qualquer pessoa pode ter acesso e é muito fácil para uma pessoa que sabe mexer, um hacker, alguma pessoa que tá ali com mal intenção, conseguir acessar e vai de essa rede e roubar os dados e, sei lá, clonar você ou pegar seus dados bancários. Então, sempre que você for comprar um produto, não compre de um computador estranho. Às vezes o computador do seu trabalho ou o computador da escola, da faculdade. Eu sempre compro em casa, no meu computador, na Wi-Fi da minha casa, que tem senha, que eu sei que ninguém vai invadir, ou da própria internet móvel do meu celular. Isso ajuda muito você evitar qualquer tipo de fraude ou que você seja clonado. Outra coisa bacana, ainda na dica dois que você precisa olhar, é se o site que você está comprando vem com aquele cadeadinho de segurança. Vai aparecer aqui na tela em algum lugar para você ver. Aquilo ali significa que aquele site tem certificado e que ele foi validado como seguro. Isso já elimina várias possibilidades de fraude sua. Então, na hora que você for comprar, olha se o site da loja onde você está comprando o produto tem esse cadeadinho e está validado. Dica número 3. Antes de você comprar o produto que você deseja, tenha certeza de como vai ser o processo daquela empresa. Como que é o processo de entrega, o processo de frete, o processo de devolução, principalmente se você for comprar roupa, sapato, porque são coisas que você pode experimentar e não servir, você vai precisar devolver. Isso é um direito seu. Todo site de compra precisa ter bem claro esses dados de devolução, todos esses detalhes de como que vai ser o seu produto. Inclusive, utilizando a dica 1 desse vídeo, você já vai conseguir entender como que é o processo real, né, do ao lado do consumidor com aquela loja, e aí você vai conseguir ficar de olho nesses detalhes também, que são muito importantes para você não ter dor de cabeça na hora de comprar o seu produto. Então, resumindo, você precisa ficar de olho no processo de envio, no prazo de entrega e como você realiza troca e devoluções se você for precisar. Fica de olho, porque dependendo da forma que tiver promocional, às vezes tem um desconto muito grande, já aconteceu isso comigo, tá uma promoção muito boa dentro daquele site,
site e aí eles colocam ali na descrição que por causa desse momento promocional, aquele produto não pode ser devolvido ou trocado. Então você já precisa ficar esperto, porque às vezes você tá aproveitando uma promoção, mas aí você não pode trocar nesse caso, só pra você não ter dor de cabeça e ter prejuízo financeiro. Dica número 4. Se você mora fora do Brasil, uma opção muito interessante pra você é o cartão Revolut, porque dentro do aplicativo ele tem as opções de cartões virtuais. Tem o cartão virtual fixo, que geralmente eu coloco ele, por exemplo, para pagar Netflix, Spotify, que são lugares que tem mensalidades fixas, né? Todo mês vai ali passar no meu cartão. E tem a opção de cartões virtuais descartáveis, que é ideal para você fazer compras que você vai passar o cartão uma vez só. Como que funciona? Lá no aplicativo ele vai gerar esse cartão virtual descartável para você, e na hora que você realiza a compra, na hora que você coloca os dados desse cartão, ele passou a compra, vai vir para sua fatura e automaticamente ele é descartado, ele não existe mais. Ou seja, impossibilita aquele site ou qualquer pessoa que vai invadir e pegar os seus dados de usar aquele cartão de novo. Por quê? Porque ele não existe mais. Então eu me sinto muito segura comprando dessa forma e fica aí a dica pra você. Na descrição do vídeo eu vou deixar um link do Banco Revolut, caso vocês tenham interesse em fazer esse cartão. Eles cobram a taxa para emissão do cartão, é a única taxa, não tem mensalidade o cartão, mas eles cobram uma taxa de 6 euros para emitir o cartão. Com o link que eu vou deixar na descrição, você consegue emitir esse cartão gratuitamente. Então nem essa taxa de 6 euros você paga, tá na descrição, tá bom? Se de qualquer forma você não mora no Brasil, o seu banco não tem essa opção de cartão virtual descartável, eu sugiro que você pague com cartão de crédito ou com outro sistema financeiro seguro, como por exemplo o PayPal. Por quê? Esses sistemas financeiros, eles já dão uma verificada no site antes de poder processar o pagamento. Quando você compra, geralmente você fica um tempo aguardando, processando o pagamento. Isso são essas instituições financeiras conferindo a veracidade e vendo se é seguro efetuar aquele pagamento no site que você está comprando. Então é outra proteção que você tem. Porque às vezes eles dão a opção de você pagar boleto ou fazer depósito. Isso gera com que esses sites fiquem com os seus dados bancários. E a gente sabe que não é o ideal espalhar os nossos dados bancários por aí, né? Então já é mais uma forma de proteção pra você. Só um parênteses sobre o Banco Revolut. Se você mora fora do Brasil, porque você precisa de um endereço no exterior pra poder fazer o seu cartão, e você não conhece, não sabe como funciona, quer saber mais sobre esse cartão, tem um artigo lá no blog mariaquerviajar.com só sobre esse cartão, explicando todas as vantagens, como que ele funciona, quais os benefícios que você tem. Então tá tudo lá explicadinho, é só você entrar lá no mariaquerviajar.com e ler, né, caso você queira estar por dentro antes de fazer o seu cartão. Agora a nossa quinta e última dica desse vídeo. Sabe quando você compra um produto? Você quer comprar um produto e ele não entrega na cidade onde você mora. O frete não chega até lá e aí você fala, beleza, agora não vou poder comprar o produto porque não entrega aqui. Existe um serviço que faz exatamente isso. Eu vou dar o exemplo desse serviço aqui pra Irlanda, né, porque eu moro em Dublin, mas eu tenho certeza que você vai encontrar uma empresa que faça um serviço parecido aí na cidade que você mora. A maioria das coisas que eu compro vem do Reino Unido e muitas delas não entregam aqui na Irlanda, só que entregam lá no Reino Unido. Então como que eu faço? Eu compro o produto e uso o endereço dessas empresas. Eu vou dar a dica de duas empresas pra vocês, a Parcel Motel e o Aderspal. Inclusive, anota essa dica do Aderspal, porque ele é um serviço interno do próprio Correios aqui da Irlanda. Eles mesmos fazem. É uma opção mais barata que o Parcel Motel e muitas vezes é mais eficiente porque eles têm base lá em Londres. Então, como que eu faço? Eu entro no site, pego o endereço no site do Aderspal, por exemplo, que é o que eu mais uso, pego o endereço deles lá em Londres e forneço para essa loja que eu tô comprando. Então, na hora de comprar, eu dou o endereço dessa terceirização de frete, e aí eles entregam lá e depois eles vêm e entregam aqui na minha casa. E outro motivo para você usar esse serviço: às vezes quando você vai comprar um produto, o frete dele é muito caro para vir para Irlanda, né, no meu caso. E às vezes é de graça para poder entregar lá no Reino Unido. Então o que que eu faço? Eu peço para entregar no endereço desse Aderspal lá em Londres, porque é de graça, e aí eu pago o frete do Aderspal para poder vir para Irlanda. Fica bem mais barato do que pagar o frete direto. Então sempre que eu vejo que o valor do frete ficou um pouquinho alto, eu dou uma entradinha lá no Aderspal para poder comparar o preço de entrega e assim eu consigo economizar até no frete. Não é isso que a gente quer, economizar o máximo que a gente consegue?
Inclusive, na nossa última viagem para os Estados Unidos, a gente usou esse um serviço parecido lá em Miami. A própria Amazon fez isso, porque a gente ficou hospedado em Airbnb. E no Airbnb que a gente ficou, tinha vários quartos, né? Vários outros hóspedes dentro da mesma casa. E como a gente estava o dia inteiro batendo perna, eu fiquei com muito medo de colocar a entrega para chegar lá e outra pessoa que estava alugando o quarto pegar e eu perder o produto. Então, o que eu fiz? Eu coloquei para poder receber o produto no estacionamento de um hotel lá em Miami, que era mais seguro, tinha senha, tudo certinho, que é muito parecido com o Parcel Motel e também com o Aderspal. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo. Eu espero que de alguma forma tenha te ajudado, tenha somado, tenha te dado aí mais segurança para você fazer as suas compras online. Principalmente agora, nesse processo que a gente está de pandemia, de Covid, de ter que evitar aglomeração, essas coisas. Pelo menos eu passei a comprar online muito mais. Por favor, compartilhe esse vídeo com um amigo, com alguém que você sabe que esse conteúdo vai ser bacana, vai ser relevante. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, deixa seu like e até o próximo vídeo. Tchau!